3, 2, 1, olhos abertos. Eu? Oi? O que aconteceu? O quê? Você tá dançando aqui no meio do show? Pode sentar todo mundo aqui, senta, senta. Isso. Não, não tô? Tá sim, atrapalhou um pouco o show. Desculpa. Tá lendo ali, ó, show de hipnose cômica, né, de dança. Desculpa. Tá bom, primeira vez. Desculpa. Senta aí. É que... Não, porque a gente sempre faz, quando ele faz esse show... Não, você tá dançando de novo, é show de hipnose, não de dança. É, e é ele que começa, você fica todo mundo sentado. Valeu, você começa a levantar, você dança, todo mundo vai atrás de você. É. Desculpa. Hã? Desculpa. Onde você tá sentado aqui? Ali. Tá bom. Ah, pode cá, voltar, que atrapalhou o show. Atrapalha o show, vai pra mim. Não, porque é complicado. Olha lá. Ah, arrebenta na multa, onde você tá sentado? Fala pra mim. Pode ir? Ali, peraí, vamos por ali. Vem cá. Não pode, gente. Pode. Vai, ajuda a gente, por favor, velho. Pode multar, pode. Vai, multar. Ó, tem mais multa aqui, ó, não tem problema. Vem cá, ô Guardião, vem cá. Vem cá, Guardião. O outro guardião também aqui, amor. Pode subir, pode subir. Tem mais multa aqui, ó. Tem mais, pode, é vontade. Também São Paulo, vai lá, pode voltar à vontade. Não, não é possível. Oi? Eu desliguei, cara. Posso atender? Não, pode atender. Pode, rapidinho, né? Só avisa que está no show. Não. Posso te ligar depois? Tô num show de hipnose. Beleza. Pode ir, vai. Pode ir, vai. É falta de respeito. Não pode desligar, viu? Vai lá. Pressiona que ele desliga, isso. É. Desligou? Ah. Agora é o outro? Você trouxe dois celulares? É o mesmo? Ué? Não, pode atender, porque senão vai ficar tocando, vai atrapalhar o show. Mano, não, cara. Não. Atrapalhou o show, é a segunda vez já. Tô atrapalhando o show aqui, velho. Tem que desligar, beleza? Eu te ligo aí, mano. Deixa eu só te fazer uma pergunta. Desliga aí. Desliga tudo mesmo. Isso. Se você me visse assim... Aí pode dar multa, pode dar tudo pra ela, isso. Não, precisa. Por que que vai ter que prender? Não, eu não paro de rir. Você já... Sim. Ela vai pagar um monte de multa, não? Vem cá. Vem cá, guardião. Não, chega de... Puta... Ah, não. Aê, uma salva de palmas pro dançarino. Pode sentar. Vem cá. Atrapalhou de novo. Terceira vez já. Como que a gente vai fazer um show assim? Olha lá, show de hipnose. Não é de dança. A gente já não sabe o que fazer com você, veio, cara. Você veio com quem aqui? Com a minha namorada. Não traz mais ele não, tá? Ele é assim sempre? É. Sai dançando no restaurante. Senta aí. Tá certo.
Jorge, não faz mais isso, por favor, tá? Junte aqui, ó. Põe aqui, ó. Pega as duas ali, ó. Vem cá, ó. Vem, Guardião, só vem juntar cá. Aqui, chegar mais perto aí. Tá gostando do show? Tudo certo? Curtindo, né? Pega. Posso falar pra minha mulher vir aqui? Por quê? Pra dar uma cheirada? Tem um perfume aqui, cara, E assim, eu tô envergonhado, porque eu sou meio grande pra começar agora, aqui, velho. Pode pôr aí isso. Pô, tudo isso a perder, tanto feijão, né, cara? Sei lá, preciso de ajuda de universitário, assim. Pra ela perguntar que perfume é esse, cara. Quer ir lá perguntar pra ela? Não é lá, o perfume é aqui, cara. Ah. Tá tendo problema lá em casa, esse perfume. Tá que perfume bom, é esse? Depois eu te falo qual que é, tá? Beleza. Obrigado. Valeu. Só soltar aqui esse. Opa, foi mal. Esse show aqui, toda vez que vocês voltarem nesse show, vocês vão ver algo totalmente diferente, porque as pessoas aqui são diferentes, as reações são diferentes. Então... Acho que fui abusado. Eu acho. Olha a sua esposa aqui, ó. O quê? O que foi? A gente vai conversar lá em casa, viu? Ele o quê? Ele me agarrou. Espera aí, Sani, aqui, ó. O que, que vai acontecer? A gente vai conversar lá em casa. Senta, é melhor. Ô, Abdu. O que aconteceu aqui? Né? Tudo bem? É. Tá. Confuso. Bastante. Nada. Tranquilo. Tudo bem. Fala com ele. É, eu não tô entendendo não, viu? Não tô entendendo isso aí, não. Não, não foi. Não, você dançando de novo? Hã? Quando deu negócio de dançar, eu vi que você... Márcio. Não sei, foi culpa dele. Dele, né? Tá. Sei lá. Sei que fala, cara. Tá complicado. Pra mim, você não precisa explicar nada, não. Posso sentar aqui? Pode, depois converso com ela em casa, tudo bem. É isso aí, gente. Bom, todos vocês, inspirem bem profundo. Bem relaxados, durma agora. E aí, gostaram? Não esqueça de dar o like aqui embaixo, inscrever-se em nosso canal e assistir ao próximo vídeo. 3, 2, 1, durmam.